Fazendo barulhinho das minhas unhas, check. Primeiro eu vou começar com o limão. Agora um esmalte. Agora essa caixinha que eu achei, vai ser um barulho muito satisfatório. Basicamente agora esse não faz barulho quase de nada. Eu nem faz barulho. Não faz, gente. Esse papel agora eu faço. Agora esse copo de vidro. Agora essa bolsa. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Tchau, meus amores.